fresca, carne fresca, carne fresca. Carne fresca? Tá maluca, eu sou vegetariana, falou? Aí, fresquinha, fica de boca calada. Enquanto estiver aqui, você é minha. Vai fazer o que eu disser, quando eu disser e com o meu bem querer. Tecnicamente, pela gramática, seria e como eu bem quiser. Oh, uma espertinha. Só que aqui a gramática que a gente usa é da polícia. Tecnicamente, isso não é gramática nenhuma. Quer dizer, sim, senhora.